Deixa eu ver. E aí, pessoal, boa tarde. Boa tarde de almoço para vocês, boa tarde feriado. Quem tá aí? Quem tá aí agora? E aí, Eric, tudo bom? Opa, Elimaf, beleza? Wellington. Fernando Oliveira. E aí, meu velho? Como é que vai? Como é que vai o Breakpoint? Tem jogado? JV Silva, e aí? Pessoal, típica checagem, como é que tá aí o áudio? Tem uma música tocando ao fundo, tem minha voz. Como é que tá tudo? Tá bom. Inclusive a música, né? Tô ouvindo aqui. O áudio tá. A música tá tão boa que se o áudio não tivesse bom, tava bom. Tá ótimo, né? E aí, como estão vocês nessa tarde de feriado em que todos têm que ficar em casa? Né? Aqui tá todo mundo em casa. Tá todo mundo clausurado porque nossa cidade, né? Nosso estado começou a ficar ruim de novo. Fala, André. André para Windows PC. André.exe. Isso. Isso, Elimar. Pronto, triga. Não, olha, acho que minha câmera pode clarear um pouquinho. Eu fico sem querer mexer nessas coisas, mas. Deixa eu ver. Quer dizer, essa câmera, a alta exposição dela é mais ou menos. Aí eu tenho que compensar no brilho, né? Na verdade, eu preciso de um equipamento de iluminação. Preciso de uma ring light aqui na minha frente. Fala, Gutenberg. Eric, você tem contato com S. Gomes? Eu sei que S. Gomes gosta dessas coisas. Eu acho que ele faz pixel art. Acho que ele ia gostar do nosso bate-papo de hoje. Manda uma mensagem lá pra ele. Sim, Elimaf. Ó, pronto. 15, já temos 15 pessoas aí. Deixa eu falar com vocês qual é a. Pô, eu tô vendo que o chat não tá aparecendo. Aqui. Eu acho que foi erro meu. Pera aí. Deixa eu ver rapidinho. Porque. Só um momentinho, pessoal. Voltamos. Bom, deixa eu ver aqui. Pronto, agora já está aparecendo. Vamos ver Danilo bater o recorde de. Quem sabe, né?
Rapaz, Eric botou um recorde que eu vou te contar. Eu acho que eu não consigo fazer o recorde, não. Opa. Kleber. Pronto. E aí fala. É isso mesmo. Isso aqui tá tocando é o quê, rapaz? Eu quero não pescar. Pô, sabe quando dá um branco, mas isso é um jogo de arcade. Eu conheço a música, agora não tô sabendo de onde é. Eu não quero pescar. King of Dragons. Pô, Eric, que pesca. Exato, porra. Ah, pessoal, isso aí é o Enter Save Music. Entendeu? Deve estar até desatualizado. Eric adiciona coisas nessa Enter Save Music o tempo todo. Mas aqui é a playlist da Enter Save Music. É, top. Só coisa top. Spoiler musical. E é legal porque Eric não deixa o loop ficar chato. Quando a música loopa, ele deixa. Ele corta uma seção que invoca as emoções, mas não fica além do necessário. Essa eu não conheço. Essa eu não conheço. Estou ouvindo tudo isso no Winamp. It really whips the llama's ass. Estúdio, como é? Gestation? Gestation? Que jogo é esse, rapaz? É de Cave Story? Uau, rapaz, Cave Story! Eu tenho que pegar minha lista e pegar Cave Story e subir na lista. Por quê? Ah, eu tô vendo que a câmera não tá espelhada, ó. Até aqui. E pela mágica da edição rápida. Pronto. Aí agora fica um espelho para mim. Eu consigo raciocinar melhor, apontar para a direita, apontar para a esquerda. E aí? Tá chegando mais gente aí. Então é isso. O áudio tá beleza, né? Dá para ouvir. Câmera que não tá muito centralizada. E mas acho que depois eu reparo isso. Módulo raro, não é. Hoje é bate-papo. Quando a gente joga um jogo, a gente curte a excelente trilha sonora do jogo. Quando a gente vai bater papo, a gente curte a trilha sonora de todos os jogos. Pronto. É isso aí, Fellows. Fellows, se você tiver interesse por desenvolvimento de jogos, de vez em quando dá uma olhada. Mas o modo rádio também tá massa. Modo podcast. Fala, S. Gomes, beleza? S. Gomes, eu pedi para chamar especificamente por você. Para você, justamente. A gente já bateu papo no passado, algumas vezes, poucas, né? A sua pixel art é fantástica. Pouca coisa que você me mostrou assim. Nossa, então eu acho que você tem interesse sobre o assunto. Queria te mostrar como é que é. S. Gomes, você já usou alguma engine para fazer qualquer jogo, fazer qualquer. Eu acho que você. Público. Não, acho que você mostrou uma coisinha de. Era feito num editor tipo Game Boy, né? Não foi, não, S. Gomes? Isso, não foi? É. GB Studio, isso. Então você tem interesse nisso, né? Eu quero te mostrar Godot. Godot. Godot, né? Eu achava que era Godot, né? Pra mim era. Tudo é .NET, tudo é .dot hoje em dia. Né? Tem até o André.exe aí. No chat. Hoje em dia tudo é dot. Então eu achava que era Godot. Mas não, na verdade, Godot é o nome de um personagem de uma peça teatral da França. Então a pronúncia é Godot. Isso, pronto, pronto. Vamos lá, vamos trocar aqui para esse modo. Aí vai ficar esse modo transcendental aqui para vocês. Ah, eu até já editei o nome, eu nem lembrava, eu ia editar agora ao vivo. Mas vamos lá. Deixa eu minimizar aqui. Vou mostrar aqui. Aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês estão conseguindo ver? Ver tudinho aí?
Pois é, André, eu também achava que era Godot mesmo. Godot, né? Mas não, é Godot. É Godot. Dizem as lendas que os próprios desenvolvedores, porque eles são argentinos, Godot é uma engine feita na Argentina. Parece que eles mesmos não sabiam, era uma coisa que eles tinham lido, né? Um assunto que a peça teatral existia, o nome é Procurando por Godot, né? Em francês, né? Esse nome que eu acabei de falar, dito em francês. Growth, isso, pronto. O que é isso aqui, né? É a Go Godot Jam, né? Go Godot Jam é um festival de game dev disponível para todos. Está recheado de um mês de streams de qualidade e uma Game Jam, cuja intenção é celebrar e expandir a comunidade Godot. Começou 6 de maio, vai terminar dia 9 agora. E aqui está a programação. Eu não vou. São muitos streams. Inclusive, quem tem interesse em aprender Godot. Tem coisa bacana aqui para vocês verem, né? O site está aqui, é gogodojam.com. E do dia 6 de maio até o dia 23 de maio, mais ou menos. Não. Opa! Aí eu tenho que roubar, não é? Kleber! Opa, bem-vindo. Seja bem-vindo, Kleber. Então, do dia 6 até o dia. Como é? Até o dia 1º de junho são streams, basicamente streams, vídeos no YouTube, material celebrando a Engine Godot, né? Essa Engine que está aqui na frente de vocês agora. Isso, pô, Kleber! Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Eu estou surpreso que Eric não tinha te convencido a seguir antes. Mas feliz que você tenha finalmente feito isso na minha live. Obrigado. Aí, tem gente que faz. Tem alguns desafios, o cara faz um jogo em Godot em 2 horas. Aqui, ó. Aqui, ó. Desafio fazer um jogo em 1 hora e meia. Tem outro aqui que é um desafio de 180. Como é? Aqui é 2 horas e meia, né? O cara faz um jogo completo em 2 horas e meia. Então tem muita coisa bacana aqui. E aí, o festival culmina no dia 2, mas na verdade para meu fuso horário foi dia 1º, 7 horas da noite. Tá aqui, deixa eu ver. Aqui, né? Ele fala que o fechamento do período de envio foi 2 de junho, mas na verdade para mim foi 1º de junho, 19 horas. E aí, a partir de 26 de maio a 1º de junho, essa janela aqui, ó, tínhamos esse tempo, mais ou menos uns 8 dias, né? 27, 8, 9, 30, 31. Primeiro. Mais ou menos uma semana para fazer. 2 horas e meia para fazer um RPG, sim. Sim, mas nós tínhamos do dia 26 a 1º de junho para fazer um jogo em Godot, né? Aqui tá a Jam propriamente dita, né? Já encerrou, né? Já está aberto o período de avaliação. Eu achei que a votação era aberta ao público, mas não era. Foi erro da minha parte, eu não li direito as regras. A votação é apenas entre os próprios participantes. Então você tem que ter participado da Jam para votar na Jam. Tá em período ainda, período encerra que dia? Deixa eu ver. Eu acho que encerra dia 4 agora. Aqui vai ter um julgamento online dia 4, né? Não, vai ter aqui. Ó, o vencedor é dia 9, mas eu não sei até que dia eles vão julgar. Eu acho que fica aberto para votação todo o tempo. Então tem até dia 9 aí. Oficialmente termina dia 9. Toda Jam, quem não conhece o que é uma Game Jam? Eu acho que todo mundo conhece. Alguém aqui não sabe o que é uma Game Jam? Me digam aí.
Tô olhando aqui o chat de vocês. Acho que todo mundo sabe, ninguém tá respondendo, né? É, todo mundo sabe que é o Game Jam. Exato. Então, pois é, essa Go Godot Game Jam é nova, né? É a primeira edição dela. E o objetivo dela, ela foi promovida por esse canal aqui, Redefine Game Dev. Esse cara aqui, ele tem um canal no YouTube. Deixa eu ver se eu coloco aqui o canal no YouTube dele rapidinho. Eu botei um E no final ali sem querer, mas não tem esse E no final não. Pronto. Esse rapaz aqui, esse aqui, né? Ele tá promovendo a Jam. Tem outros caras promovendo a Jam, esse pessoal todo que tá promovendo. Mas eu acho que o cara que fez a concepção da ideia foi esse cara aqui. O tema é crescimento. E toda Jam, normalmente, ela tem alguma coisa para restringir. Normalmente é um tema. Às vezes esse tema é um tema filosófico. Às vezes é um tema técnico, tipo, jogos. Tem uma Jam dedicada a jogos com cara de jogo de Game Boy, por exemplo. Então, a Jam é limitada a jogos na resolução e na paleta de cores. A paleta de cores do Game Boy, por exemplo. Então... Isso, né? Pois é. Normalmente tem um tema, isso, né? Às vezes é um tema técnico, às vezes é um tema filosófico. Esse é um tema filosófico, crescimento. E a forma como os temas filosóficos funcionam é que você pode interpretar o tema da forma que você quiser. Crescimento. Você pode fazer o crescimento literal, né? Um jogo sobre ficar velho, um jogo sobre literalmente ficar gigante, um jogo sobre plantas crescendo. Ou você pode ter uma interpretação mais filosófica, crescimento pessoal, crescimento como ser humano, né? O crescimento do planeta, o que for. Você é livre para interpretar como você quiser. Tem as regras aqui, né? Nesse caso, como é uma Jam feita para promover a ferramenta Godot, ela é limitada a usar apenas Godot. Mas a maioria das jams não tem essa limitação. Você pode usar a ferramenta que você quiser. Tem algumas jams dedicadas a Godot. Eu não tô lembrado o nome de todas agora. Posso até depois compartilhar com vocês. Aí tem... você pode reusar código. O jogo tem que ser feito no período da jam. Você não pode pegar um jogo que você já fez e botar como submissão. Infelizmente, não tem muita regulação. No máximo que você pode fazer é, se você desconfiar que um jogo viola a regra, você pode reportar, mas é tudo muito auto-regulado, né? Os próprios participantes fazem um acordo de cavalheiros de não trapacear. Tem Gutenberg, muita possibilidade mesmo. Inclusive nos jogos que eu vi, teve gente que explorou de tudo. Mas você pode reusar código, né? Eu poderia, por exemplo, eu já criei um código que lida com o movimento do personagem. Eu vou pegar ele pra não ter que refazer. Não tem problema. Outra regra é que você não pode aproveitar um jogo que você enviou pra outra jam. Então esse jogo tem que ser feito exclusivo pra essa jam. Isso, ele fala aqui que não pode enviar jogos já criados previamente. E... não pode material ofensivo, discriminatório, ofensivo, ou isso aqui é not safe for work, né? Que é basicamente material adulto, assim dizer. Sim, né? Assim, quem trapacear, ele trapaceou a si mesmo. A Jam nem ia ter prêmio. Ela tem prêmio, mas o prêmio foi adicionado a posteriori. Um dos colaboradores, ele é um cara que faz cursos de Godot e cursos de Game Dev em geral. Ele também faz curso de como fazer pixel art, tem vários cursos. O nome é GD Quest, o nome do canal. É esse canal aqui que eu vou mostrar pra vocês agora. GD Quest. Muito recomendado esse canal. Hoje em dia ele tá muito cêntrico em Godot. Mas ele tem materiais também para pixel art, ele vê muito Krita. Ele é bastante focado em código aberto, né? Bastante focado em código aberto, então por isso
Acho que todas as ferramentas que ele analisa em geral são código aberto. Esse cara ofereceu cursos, ele tem cursos pagos, ele ofereceu como prêmio cursos dele. Então hoje a Jamf tem prêmio, mas não ia ter. Então um cara que trapaceia, ele trapaceou a si mesmo, mais do que qualquer outra coisa. É mesmo, esse Gomes? Pô, é bom saber que esse canal é conhecido. Legal. Esse canal é muito bom mesmo. Aprendi muita coisa com esse canal aqui, né? Aí ele explica o resto das regras e você pode usar arte, arte no sentido de visuais e no sentido de música de outras pessoas. Eles inclusive recomendam dois sites que tem uma boa quantidade de arte livre. Se eu não me engano, a licença que esses dois sites usam é Creative Commons. E esse site em particular eu sei que é CC0, que é o nível de Creative Commons mais liberado. Você literalmente pode pegar a arte do cara e usar para o que você quiser, não precisa dar crédito, não precisa fazer nada. Então esse cara aqui é muito bacana, porque para fazer jam, muitas pessoas usam a arte dele para fazer jam, porque ele tem muita coisa, é arte simples em geral, então dá para você incorporar, dá para você ser criativo. Inclusive tem, esse cara faz uma jam cujo tema é usar a arte dele. O tema é que você está limitado a apenas usar o material dele. Então, pois é, apresentei, acho que está apresentada aí a jam. Vou dar só uma olhadinha rápida nas submissões. Foram 183 entradas. Eu acho que muita gente não conseguiu acabar, porque durante a semana da jam, ele conta a quantidade de pessoas inscritas. E eram mais de 700 pessoas inscritas. Só que dessas 700 pessoas, só 183 conseguiram terminar a tempo. Ainda bem que eu estou entre elas. Eu consegui terminar, consegui enviar. Deixa eu ver se eu acho minha entrada aqui. Eu tô dando scroll, mas eu não. Porque a carga é dinâmica, eu tô carregando e agora eu dou o velho Ctrl F, né? Deixa eu ver aqui. Encontro. Às vezes bate uma cegueira e eu não enxergo meu. Pronto, aqui, pronto. Tá aqui. Essa é minha entrada. Sim, sim. O Godot, inclusive, tem uma grande atualização por vir. Não sabemos a data ainda, mas estamos no Godot 3, vai sair o Godot 4. E esse Godot 4 vai mudar muita coisa. Uma das coisas mais esperadas é que ele vai suportar Vulkan. O Godot normalmente suporta OpenGL, mas é um OpenGL um pouco velho e uma versão um pouco problemática, né? Principalmente para dispositivos móveis e web. Ele não funciona direito para dispositivos móveis e web. Então eles estão migrando para Vulkan. Isso vai permitir a eles expandir os recursos da ferramenta e também suportar melhor mais plataformas. Tá aqui minha entrada. Tá aqui. 20 pessoas avaliaram, o que é ótimo. Se vocês forem ver a média de avaliações de uma entrada, vou botar aqui, vou escolher um jogo aleatório aqui. Esse aqui, pronto. 7 pessoas avaliaram. Não? Outro aqui, esse aqui, pá, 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 esse aqui. 2 pessoas avaliaram. Pô, esse aqui eu vou até ver se ajuda o cara um pouco. Então o fato de que meu jogo foi avaliado por 20 pessoas é fantástico. Fantástico. Me deixa muito feliz. E mais importante, quando chegar o período de julgamento, jogos aptos a vencerem precisam de pelo menos 10 avaliações. Se você não tiver pelo menos 10 avaliações, você não tá nem concorrendo. E eles explicaram que o motivo disso é porque ganha quem tiver uma média maior. Só que se você só tiver uma votação, mas essa votação for toda nota máxima, então você ganha, né? Você tirou 5 em tudo, 5 é a nota máxima. Então para evitar isso, para deixar a média um pouquinho mais ponderada, você tem que ter pelo menos 10 avaliações para participar. Então eu tenho 20, tá ótimo pra mim, fantástico. Eu tô concorrendo. Pra mim,
Acabou a Jam. Aí, eu nem me importo se eu vencer ou não. É, na versão 3, né, André? É, André, você já tentou Construct ou Unreal, só que usando Blueprint, que são as ferramentas de desenvolvimento visual, né? A forma como essas tecnologias funcionam, Construct é todo assim, inclusive. Unreal, ele tem um sistema chamado Blueprint, que é assim, mas não é o único sistema de Unreal. E permite, basicamente, você programar a lógica do seu jogo visualmente. Ele tem blocos lógicos e ele tem, tipo, um organograma. Então você encaixa os blocos lógicos no organograma e a lógica do seu jogo fica assim. É, Gusca, é Gusca Gcash, né? Tô destruindo a pronúncia do seu nick aí, me perdoe. É, então, pessoal, eu vou jogar rapidinho um jogo. O jogo é simples. Eric até jogou na live dele passada. É, na live, acho que do final de Enemy, não foi, Eric? Construct 2, né? Eu fiz uma coisa ou outra até conseguir avançar, mas realmente acho que me encontrei na modelagem 3D. É, André, você não falou que usa Blender? Ó, André, só pra te mostrar aqui, ó. Então, eu brinco também no mundo 3D, só que eu só brinco, eu não sou muito bom nele. Eu tento me virar. Tá carregando, demorando de ler hoje. Por quê? Ah, bom. Estranho, nunca, normalmente nunca demora desse jeito, né? Aí... Coisa simples, né? Como extrudir, né? Não sei, eu não faço ideia do que eu tô fazendo aqui, eu só quero mostrar que eu sei me virar em Blender. Deixa até aqui, tá aberto. Sim, velho, Blender. Motor de um carro, né? Eu gosto do jeito que você pensa, esse Gomes. Pronto. Tacou aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Como é que faz o virar brequim? Né? Vamos fazer o virar aqui enquadrado aqui. Aí faz outro aqui pra puxar a correia. Pronto, conecto no outro. Pronto, tem um motor de carro aqui. Até, eu só tô mostrando extrusão, porque extrusão é a ferramenta mais usada no universo pra fazer tudo esse tipo. Mas tem outras ferramentas como, por exemplo, rotacionar. Cadê? É Y. Isso. Rodar aqui, aí chego aqui, aí extrudo aqui de novo. Aí extrudo aqui de novo, rotaciono sobre o eixo Y. Subo um pouquinho pra cima no Z. Extrudo aqui de novo. E por aí vai. Ficou bom, hein? Por um negócio aleatório que eu fiz em 3 segundos. Tá até bom. Eu uso Blender, mas eu peguei firme faz coisa de uns 4 meses. Como perdi o emprego na pandemia, eu agora entrei de cabeça nos estúdios pra ver se consigo. Pô, André, sinto muito, essa pandemia tá difícil, né? Espero que você... Eu tenho um amigo pessoal que ele tá passando por esse mesmo drama e muito recentemente ele conseguiu um emprego. Então, há esperança, eu tenho fé que você vai conseguir retomar sua vida profissional aí, do jeito que você quiser. Quem sabe você abra sua própria empresa, comece a fazer algo próprio. Não sei, mas que tudo dê certo pra você. Parece um elefante de brinquedo sem as pernas. Pera aí, então a gente resolve isso agora, fellas. Se eu não me engano, como é que é? Ctrl R... 2... Ctrl R de novo, 2, ok. Enquanto isso,
Pronto, resolvi. Agora é um elefante carregando um martelo. Pronto. Tá bom assim? Tá, mas chega de Blender por enquanto. Esse é Godot. É, eu até mostrei Godot no passado pra vocês. Se eu não me engano, ó. Isso aqui não fui eu que fiz, não. Isso aqui é um demo feito em Godot. Deixa eu ver se eu consigo me virar aqui. Um projeto demo. Uma plataforminha 3D. Vou jogar aqui. Consigo. Não sei nem se tá sendo. Eu não tô sabendo como. É, o mouse não gira. Ele é tipo Super Mario RPG. Ou Super Mario RPG o quê? Super Mario 64. Né? Que só a câmera é meio que. Opa! Opa. Será que ele suporta o controle? Eu pluguei o que o controle. Suporta, mas ele realmente não tem câmera, não. Como é que atira? Ok. Corre? Não. Não corre. Chegou a testar essa demo, não foi, Sigamos? Pra aprender é massa, né? Porque você aprende sobre colisão, sobre movimento, corpo cinemáticos que eles chamam, né? Dá pra aprender os conceitos e ver como um jogo de verdade, né? Usa esses conceitos. Vou encerrar aqui por enquanto, vamos voltar ao meu. Esse Hulk também é outro demo. Esse Hulk, inclusive, foi feito pelo GDQuest. Eu mostrei aqui. Tá aqui. Vou botar aqui. Onde tá? Não tô achando. Ah, aqui. Grappling Hulk. Esse aqui. Ah, não. Esse aqui é de outro lugar. Não tô achando, não. Tudo bem. Vamos lá, vamos mostrar como aconteceu o meu processo nessa Gen. Eu fiquei sabendo que a Gen existia e durante a semana eles não divulgaram o tema. O tema de crescimento foi divulgado no dia 26 mesmo. Eu não pretendia participar. Eu tenho meu trabalho diurno. Não vai dar tempo. Mesmo com a semana, eu só vou ter 2 horas por dia para trabalhar nesse jogo. Então não vai dar. O background tá maravilhoso, né? Então eu fiquei só acompanhando as lives, um ou outro aqui. Tem muita coisa bacana, tem entrevista, tem algumas coisas que eu aprendi. Teve um processo interessante, né? Aqui é um cara que ele... o canal dele é sobre Unity. Mas ele se propôs a aprender Godot. Claro que ele não aprendeu em um vídeo, né? Ele só deu uma olhada. Mas foi interessante ver essa diferença de workflow entre trabalhar em Unity e trabalhar em Godot, porque no final das contas as ferramentas elas têm diferenças de recurso e diferenças de workflow. Eu vejo muita gente reclamar da ferramenta, dizer que ela é ruim, porque ela tenta forçar o workflow da outra ferramenta. Ele conhece uma, vai usar outra, então ele espera que as coisas funcionem da mesma forma, e não é assim, né? As ferramentas você tem que encarar com a mente aberta e a mente zerada. A gente já acha ali mais parecido. Eu não conheço a fundo nem Unity nem Unreal, então não sei comparar. Eu sei que a forma como o Godot funciona, que o Godot
é muito combinatório. Em Godot você faz pequenas coisas que têm um comportamento muito específico e você combina elas em um modo de árvore. Posso mostrar pra vocês aqui? Aqui, ó. Tá vendo que isso aqui tá tipo uma árvore, né? Ó, aqui é a raiz da árvore. Aí quando eu expando, você tem tudo isso aqui. Aí aqui você tem tudo isso. Aqui você tem tudo isso. É, então se você abrir, por exemplo, aqui, por exemplo... E eu falando a palavra, por exemplo, várias vezes. Olha. Olha o que tá tocando. É totalmente diferente, é? Poxa. Fico curioso de aprender Unity só pra saber como é que funciona essa diferença. Aqui é a fase do jogo. Aí se você abrir uma fase, né? Você tem o HUD. Aqui é o HUD. Eu posso esconder o HUD pra vocês verem. É... Aqui é o Tile Map. A música tá tocando aqui, inclusive. Quer dizer, não tá tocando, mas vai tocar. Aí você tem, por exemplo, o personagem principal, que é a cobra. Só que o mesmo personagem principal, ele é feito da cabeça, né? E tem o corpo, tá aqui. São componentes separados. Então cada um desses pequenos pedaços tem um comportamento próprio. Se você olhar aqui, ele tem seu próprio código. Por isso o Godot... S-Gomes não fui eu que fiz os assets, não. É, os assets são desse site aqui. É... Se eu não me engano, eu posso até procurar aqui. Tem a busca. Pronto. É, esse pack aqui. A cabeça da cobra aqui, ó. Isso. E o Tile Set também. Deixa eu ver. Não lembro qual foi a busca que eu achar. Foi aqui, pronto. Esse é o Tile Set. Agora, se vocês perceberem, aqui esse Tile Set é grama verde, né? E na verdade é um Tile Set feito pra jogo de plataforma. Então eu reapropriei pra... Eu pintei a parte da grama de branco. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Eu pintei a parte da grama de branco pra fazer como se fosse espinho. E o resto eu só fiz reapropriar. A fonte, eu achei a fonte na internet, mas eu estilizei a fonte. Eu também estilizei o título. Esses ícones eu achei, né, todos. Né, mas a... Então, basicamente, eu peguei material pronto e dei uma reapropriada. Aqui tá o software que eu usei para fazer os ajustes. Pra cobra tá aqui, o corpo tá aqui. Esse espinho fui eu que fiz. Né? Esse espinho fui eu que fiz. Essa maçã fui eu que fiz. Aí eu fiz do zero mesmo. É, aqui você não vai conseguir ver. Deixa eu ver se eu consigo colocar um fundo aqui. Um fundo branco. Aqui, branco, colocar. Pronto. Tá vendo esse suorzinho? São gotas de suor. Mas é só a gota individual. É, eu uso ela no gameplay. Vocês vão ver por que eu uso. Né? Aqui é um pedaço da maçã. Fui eu que fiz também. É, aqui é uma aura que eu usei pra fazer partícula. Fui eu que fiz também. Esse tá vazio, não tem nada. Então, esses pequenos detalhes eu fiz do zero. Mas a cobra, tanto o corpo... Ah, o corpo foi eu que fiz. O corpo foi eu que fiz. Eu tava tentando lembrar. Porque se vocês olharem no pack... O pack não tem o corpo da cobra. O pack só tem... Aqui é o pack inteiro, né? Só tem cabeça de animais. Em vários estilos. Então eu usei Inkscape. É um software de edição vetorial. E do Inkscape eu converti pra rasterizado, né? E dei ajuste. E aí eu usei as mesmas cores da cobra, usei esse... A cobra tinha essa estilização aqui, porque é pra fazer às vezes a malha do couro da cobra, né? Cada cobra tem uma textura. Então eu tentei simular isso aqui no corpo. Ficou legal, eu gostei do resultado. Vamos lá. Vou mostrar o gameplay rapidinho, porque
O gameplay, Irã, é só Snake. Snake, Nibbles, né? Snake do Nokia. É o jogo da cobrinha. Não tem nada muito revolucionário, não. Então não se empolgue. É um jogo feito em uma semana. Eu tinha pouco tempo por dia para trabalhar nesse jogo. Né? Então, voltando aqui pro programa. No dia 26, quando eles divulgaram o tema, que o tema é crescimento, né? Growth. Na hora que eu abri essa página, o tema só foi divulgado no dia 26, na hora que eu abri a página e veio crescimento, por algum motivo me veio o jogo da cobrinha na memória. Eu lembrei, foi uma coisa instintiva, veio. E quando veio essa lembrança instintiva, me veio um twist também da fórmula. Veio tudo junto, assim, veio jogo da cobrinha. E se o jogo da cobrinha funcionasse dessa outra forma? E quando isso me veio, eu fiquei assim, tá, é batido, o jogo da cobrinha tem milhões de anos aí, é uma ideia batida pra caramba, mas eu nunca participei de uma jam, eu tenho tempo limitado pra trabalhar, e todos os vídeos que eu assisti sobre game dev independente dizem que o importante é você terminar o jogo. Termine o projeto, porque quando você terminar o projeto, mesmo que ele tenha ficado ruim, mesmo que você não goste dele, mesmo que você bote para vender e não venda uma unidade sequer, você pode seguir em frente e fazer o próximo jogo. E o próximo jogo vai ser um pouco melhor. Então, com esse espírito, eu decidi, eu quero saber, eu vou participar. Vamos ver no que vai dar. Tinha um botão aqui, agora não tem mais esse botão, mas tinha um botão entrar na jam. E esse botão, basicamente, ele pegava a sua conta do itch.io, que é o site que tá... O site tá até aberto aqui, né? itch.io/jam/gogodojam. Ele basicamente pega a sua conta no itch.io e diz que você tá participando. Por isso que tinham 700, quase 800 participações. Mas dessa, a grande maioria não conseguiu entregar tempo. Eu apertei o botão. Eu não quis nem saber. Eu aperto o botão, qualquer coisa eu não entrego e é isso aí. E comecei a trabalhar dia após dia. E o fato de que eu peguei um tema bem batido e só adicionei um twist me permitiu terminar, me permitiu focar no que eu poderia fazer no tempo adequado. Porque eu sei que eu ia enfrentar problema, eu não tenho experiência com isso, eu não tenho experiência com o jogo completo. O Godot pra mim são uma série de demos. Né? Um demo que... Não quero. Deixa eu ver aqui. Se é que isso tá funcionando, né? Não sei nem se tá funcionando. Eu nem sei me achar aqui. Deixa eu só rodar, vai rodar. Ah, tá. Morri. Pronto, né? Aqui. Eu acho que eu já mostrei numa live isso aqui. Hã? Longe de ser um jogo completo. Então, eu tinha uma série de demos. Né? Série de demos. Sempre eu começava muito projeto e não terminava nenhum. Exato, né? Eita, o Twitch reconhece como link mesmo, é complicado isso. Às vezes você só quer falar o nome do site, aí ele interpreta que é link e não deixa. Enfim. Pois bem, eu apertei o botão, eu não quis nem saber, e aí eu comecei a trabalhar no tempo livre que eu tinha. É uma semana que eu tinha pra comprometer, então eu não tinha realmente, drive disponível novo. Eu atualizei outro dia, isso aqui já tem outra atualização. É. Isso sou eu com meus guias e detonar. Pois é, Felos, é isso aí, Felos. Às vezes a gente tem que pegar um projeto pequeno que a gente sabe que consegue terminar. É melhor do que pegar uma coisa. Mesmo que a gente tenha um trabalho ambicioso no backlog, ter um projeto pequeno que você pode entregar é ótimo, é fantástico. E aí eu me arrisquei. Comecei a trabalhar. Eu vou mostrar pra vocês o gameplay agora, né? Depois de uma hora aí de... Deixa eu mutar o jogo. Pô, mutar a música.
Estão ouvindo a música? Tá boa de ouvir a música? Vamos botar no tela cheia. Três ou quatro que não terminou ainda, nossa. E aí, pessoal, estão conseguindo ouvir a música do jogo? Tá dando pra ouvir, né? Tá baixinha. Essa música é de Eric Fraga. Ele me cedeu duas músicas para esse projeto. São músicas que ele fez para um outro projeto, mas ele nunca, assim, os direitos autorais são dele ainda e contratualmente nada impede ele de reusar a música à vontade. Então ele me repassou. Opa. Fala, Caio. Caio o quê? É Caio o quê? É Caioque? Como é? Ou é Caio o quê? Ou é Caio K? Como é que fala? Boa tarde. Eu consigo mesmo no volume 25%, né? Ótimo, fantástico. Movimenta aqui os controles. Eu vou pegar o controle. O controle que funciona. Eric usou o controle, eu não usei, então agora eu vou usar. E aí que vem o gameplay. Né? Snake. Só que a primeira coisa que vocês percebem é que a cobra não está presa num grid, né? Você pode se mover à vontade. Outra coisa que vocês podem perceber é que a cauda não tem colisão com a cobra. Você não morre ao colidir com a sua própria cauda. Então isso tornaria o jogo mais fácil. Mas enquanto a gente conversa, estão aparecendo aí as comidas e já tem um twist, né? Tem esses espinhos aí. Outra coisa que dá para perceber é que a cabeça cresce e não o corpo. E aí, ali vocês veem o sprite do suor que eu usei, quando a cobra tá com a boca muito cheia. Eu tô simbolizando aí que a boca da cobra tá cheia. E aí, conforme eu vou enchendo a boca, o multiplicador ali em cima vai aumentando, já tem vezes 5, vezes 6 agora. Mas eu não ganhei nenhum ponto. Para contabilizar os pontos, eu aperto o botão de engolir. Pronto. Aí, são 10 pontos por maçã na boca, multiplicado pelo multiplicador. Então, por exemplo, eu vou pegar uma maçã aqui e vou comer, 10 pontos. Mas se eu esperar para só engolir quando a boca estiver bem cheia, aí o multiplicador aumenta e eu consigo maximizar os pontos. É, realmente o controle torna muito mais fácil. Não sei por que eu tava tentando fazer o playtest no teclado. Entendeu? Então, parece que a cauda ser longa não teria nenhum detrimento. Mas tem, porque a cauda não replica seus movimentos perfeitamente. Por exemplo, se eu der uma volta aqui no gueto, ela não replica. Eu acho que no teclado é mais fácil ver isso. Deixa eu me matar aqui que eu. Ó, se eu der um 90 graus aqui, ó, vocês percebem que a cauda não faz o 90 graus, ela suavemente vem até mim. Isso faz com que quanto maior a cauda, mais difícil é fazer curva fechada. Pois é, Gust. Tem uma troca aí em que você pode tentar manobrar com a boca cheia, ou você não consegue manobrar com a boca cheia, então você engole. Mas aí você não vai ganhar tantos pontos. Aí, por exemplo, agora eu teria feito essa volta se eu não tivesse com a boca tão cheia. Isso, cria um peso, exatamente. E aí, por causa desse peso, deixa eu ver se eu consigo demonstrar aqui. Vai aparecer um espinho mais no meio da tela. Ali vocês estão vendo quando você engole tem um efeito de partícula, que é justamente aquele efeito que eu falei que eu fiz, né? Aí, por exemplo, se eu tentar agora dar a volta nesse espinho, aqui, ó. Aí, ó. Eu fiz a volta da cabeça perfeitamente, mas o rastro da cauda não segue isso perfeito. Então, eu teria que abrir mais a curva. Então, essa é a estratégia. Isso, dilema ponto de segurança. Pronto. Basicamente é isso o jogo. Esse é o twist. O jogo foi bem rápido de ver. Depois eu tento bater o high score de Eric.
Eric fez mais de 3 mil pontos nesse jogo. Eu não acredito nisso. Fechar aqui o jogo, voltar para nossa música ambiente. A quantidade de gomos da cauda é Fellows, cada vez que você engole a comida, você ganha um gomo. Você engoliu a comida, você ganha um gomo. Entendeu? Mas você pode adiar, você pode. Não tem limite do tamanho da cabeça. Quer dizer, o tamanho é a tela, né? Aí você não vai ter pra onde manobrar. Mas fora ser atingido pelos espinhos, não tem limite no tamanho da tela. Da tela o quê? Da cabeça. Então você pode adiar, engolir a comida o quanto você quiser. Olha, Astal, não é não, Eric? Essa música é fantástica, velho. Quem não viu o episódio de Astal. Eric, faz o link aí do episódio de Astal. Por favor. Quem não viu esse episódio do. Eu acho que foi. Gamix? Era Gamix na época já, Eric? Astal? Astal é fantástico. Olha só isso aí. Fantástico. Fantástico. Um dos melhores episódios para mim, por causa da. Assim, claro, o episódio é fantástico também, mas a música de Astal é demais. Isso é um jogo de plataforma. Olha a qualidade da música de um jogo de plataforma. Ele consegue, porque é um jogo todo fofinho, bonitinho, então você imaginaria que teria uma música meio. Uma música meio Super Mario. Não? Essa música toda orquestrada. Fala, César! César, como é que pronuncia? É A César Straumid. Straumid? Me ajude aí a pronunciar seu nome, senão eu vou falar César o tempo todo. Vamos lá. Então, como é que eu procedi para isso aqui? Essa definitivamente não foi a primeira tela que eu fiz. Vamos abrir a cena da cobra. Tá aqui a cena da cobra. A cena da cobra, tá aqui o código, ó. Coisa pouquinha o código. Vou aumentar aqui pra vocês verem. É pouca coisa. Você não. Assim, o código fica grande, mas você não percebe porque o código não cresce todo de uma vez. Você não escreve. Quem não programa deve pensar: meu Deus, eu tenho que escrever tudo isso? Tem que escrever, obviamente, mas. Você não escreve, você não senta pra escrever uma carta, né? Você não começa a escrever tudo isso. Você começa, assim, deixa eu. A melhor forma é mostrar pra vocês. Aqui, ó. Aqui tá uma cena vazia, né? Eu vou puxar o ícone do jogo pra cá. O ícone ficou gigante. Vamos. Coloca ele na posição 0. E vamos escalonar ele pra 0. Não, na verdade, acho que eu que tava com o zoom muito alto. Eu lembro que essa. Ah, não, não, tá enorme. Enorme, não. Enorme. 0.2, 0.2. Ok. Tamanho mais razoável. Não fui eu que fiz. Não fui eu que fiz, Gust. Foi esse companheiro aqui que fez. Esse site aqui, vou deixar um pouquinho para vocês olharem o site no stream. É Caney.nl. Ele faz muita coisa. Muita coisa. Podem chegar aqui. Ele inclusive tem assets 3D, assets isométricos. Então, se você quiser brincar de desenvolvimento, mas você não é um bom artista, você pode visitar esse site e usar a arte toda dele. Aqui, ó. Tem. Quem quiser fazer um jogo de. Aí, esse Gomes. Você que usa GB Studio. Pronto, aí, ó. Um sprite sheet. Apesar de que S. Gomes é a última pessoa para que eu precisaria recomendar um pack de sprite, porque S. Gomes ele se vira, ele faz os sprites dele. Né? Então, pois bem, tá aqui, eu arrastei e vou criar o código. Né? Isso aqui é comentário, isso aqui não conta, então basicamente esse aqui é o código. Isso aqui funciona. Se eu apertar F6 aqui pra
salvar aqui. Ah, ok. Pronto. É um jogo que mostra a cabeça de uma cobrinha. Acabou. Não tá fazendo nada. É, Fellows RPG Maker é massa. RPG Maker. O Fellows, quando você pegou RPG Maker, eles já tinham feito a linguagem de script em Ruby, na linguagem de programação Ruby. Eu peguei duas eras do RPG Maker. É, uma, ele era mais uma questão de script visual, você conectava blocos lógicos visualmente, mas depois ele colocou uma linguagem de programação, ele usou Ruby para programar mesmo, então você poderia fazer como Godot. A diferença é que RPG Maker ele já tem várias mecânicas de RPG implementado, então para implementar, já tinha, né? Já tinha. Para fazer em RPG Maker um jogo de nave, é possível, mas dá trabalho, porque você tem que lutar contra a ferramenta um pouquinho. Mas tem gente que fez uns jogos de plataforma, assim, no RPG Maker. Então, ok, vamos imaginar que eu já, aqui no Godot, eu não quero ensinar Godot não, meu gente, eu só quero mostrar pra vocês o meu processo pra fazer. Aqui no Godot você coloca as ações, né, mover pra baixo, mover pra esquerda, mover pra direita, e você mapeia os botões. Então eu já tenho um mapeamento aqui de mover para baixo, esquerda, direita. Então vamos colocar aqui, por exemplo, que essa função processamento de física é uma função que roda 60 vezes por segundo, né? Roda 60 frames. Então a cada frame ela vai rodar. E esse delta é justamente o valor do tempo, que para 60 frames é 0,16, é 16 milissegundos. Resultado. Era o que atrapalhava um pouco? É assim, programação é um assunto que tem que ser aprendido, não tem jeito. Você pegar uma ferramenta de desenvolvimento, mesmo visual, você pode... Tem ferramentas de programação visuais, Construct 2, por exemplo, você tem blocos lógicos. Mas lógica de programação é sempre necessário. Você talvez não precise escrever. Mas você ter a ideia de que essa funcionalidade vai rodar toda hora. Essa outra funcionalidade só vai rodar se essa funcionalidade der esse resultado. Essas lógicas você tem que ter na cabeça como faz. Independente se você está fazendo visual ou escrito. É esse tipo de delta mesmo. Então, imagine, por exemplo, que eu vou pegar Pois é, eu tô criando um vetor de movimento que começa com zero, ok. E aí eu digo que o elemento x, né, vetor, tem um x e um y, vetor de duas dimensões. Smaden, calma. Achei que seria de noite. Não, foi de supetão mesmo. Eu liguei pra Eric, sugeri, ele falou, não, pode fazer agora, inclusive. Aí a gente fez de supetão. Surpreendeu todo mundo, não se preocupem. Eric, por favor, pegue a live depois, coloque no canal de VOD, né, do YouTube que você criou, pra ficar, pra posteridade, quem quiser olhar. Então, coloca aqui, por exemplo, movimento X. Então, o movimento X é um movimento horizontal. Eu vou pegar o movimento pra direita. O movimento em Godot é de 0 a 1. 0 quer dizer que você não está apertando o botão. 1 quer dizer que você está apertando o botão todo. E isso já contempla analógico. Então, se você apertar metade, ele vai 0,5, que é meio, né? Eric talvez conecte aqui já com Resident Evil 2. Então, eu sei que vocês querem ver jogo também, então vamos acelerar. Então, o movimento para a direita... entre 0 e 1. O movimento para esquerda entre 0 e 1. Então, se eu faço movimento da direita menos movimento para a esquerda, então quer dizer que se eu estiver movendo para a esquerda, fica 0 menos 1, que dá menos 1. Se eu estiver movendo para a direita, fica 1 menos 0, que dá 1. Basicamente, esse código aqui me dá um número que vai entre menos 1 até 1. Menos 1 quer dizer extrema esquerda. Mais um quer dizer extrema direita.
Mesma coisa para Y. A diferença é que é para baixo menos para cima. Aí eu vou Por que que eu tô normalizando? Vou roubar aqui o Por que que eu tô normalizando aqui? Tá funcionando? Conectei minha tablet? Conectei. Vocês estão ponderando o que eu tô usando? Essa, como você tem uma dessa? Você usa uma dessas? Pra fazer sua arte? O que eu quero dizer com normalizar, né? Quem lembra das aulas de matemática, e minhas artes de desenho não estão muito boas... Opa! Aqui é X, aqui é Y, então aqui é 0, aqui é 1, aqui é 1. Então se eu apertar no meu código pra, na diagonal superior, significa que direita vai ser 1, cima vai ser 1. Então você vai ter um vetor. Parou de funcionar porque. Vai. Né? Você vai ter um vetor aqui. Né? Aqui. Só que um controle analógico. Controle analógico não é quadrado. Controle analógico é redondo. Quando você chega nas beiradas aqui, você... Eu vou colocar aqui, pronto. O controle analógico ele é redondo. Então quando você bota na diagonal, você não... Se você botasse na diagonal e ele chegasse até aqui a ponta, você se moveria na diagonal mais rápido do que você se move pra cima, porque essa linha é maior que essa. Aí normalizar é o processo de ter certeza de que esse vetor vai ter... 1 de tamanho. Esse vetor não tem 1 de tamanho, né? Pela regra da hipotenusa, se aqui tem 1 e aqui tem 1, então aqui vai ter mais de 1. Aqui vai ter, sei lá, 1.2, não sei. Não vou calcular agora a regra da hipotenusa. Mas normalizar vai cair esse cara pra um tamanho de 1, que é mais ou menos aqui. É? Pronto. Vamos voltar para lá, isso aqui não é aula de matemática. Então eu normalizo e isso me dá um movimento de mesma velocidade em todas as direções. E eu digo que a minha posição é igual a minha posição atual mais o movimento. Okay? E aí vamos rodar isso. Estou usando aqui o teclado. Eu acho que até o joystick, o joystick funciona. Aí, inclusive, um momento bem suave. Pronto. Então, tecnicamente, eu já comecei a fazer um jogo. E eu só usei isso aqui de linha de código. Né? E eu fui bem verboso, inclusive. Não precisava... Eu fiz linha por linha para vocês acompanharem legal. Eu comecei com essa ideia. Exatamente. Eu peguei uma tela cinza. Coloquei um sprite e comecei a brincar. Meu objetivo era saber se eu conseguia criar esse movimento. Entendeu? Se eu não conseguisse criar esse movimento, não tinha nem sentido começar o jogo. Então, a primeira coisa que eu percebi é que a cobra estava muito lenta, né? A mesma coisa que eu estou replicando para vocês o que eu fiz. Estava muito lenta, então eu criei uma velocidade. Vou botar, sei lá, 100. E aí com isso eu multiplico o movimento.
Eu vou botar parênteses, mas Godot, multiplicação, tem prioridade. Uau, super rápido. Rápido demais. Isso é porque eu não estou levando o tempo do frame em conta. Lembra, isso aqui roda 60 frames por segundo. Então, se eu quiser que a cobra ande 100 pixels por segundo, eu tenho que multiplicar isso pelo delta. Porque o delta é o tempo de um frame, que vai ser 16 milissegundos. Então, com isso... Pronto. Só que a cobra está muito lenta. Então, eu vou botar uns 500 pixels por segundo. Pronto. Comecei a ter um movimento. Só que aí veio o segundo problema. Pois é, né, Ricardo? Aula é reposição, Ricardo. Quem perdeu a aula anterior tá tendo reposição hoje. Quando eu fiz isso, beleza. Pô, massa, dá pra fazer o jogo. Eu pensei em prender numa grid, mas a ideia de não prender na grid tava mais interessante pra mim. Só que eu tinha um problema, que a cobra tá olhando pra baixo o tempo todo. E aí eu pensei, como é que eu faço pra cobra olhar pra... Olha o celular aqui, pra carregar. Ó, não sei nem como é que eu vou fazer isso. Vamos lá. A cobra tá sempre olhando pra baixo, então eu preciso fazer com que ela olhe na direção que eu quero que ela olhe. E aí eu tive que fazer uma pesquisazinha de matemática. Aí eu descobri... Ué, o que eu tô fazendo? Tô escrevendo no nada aqui. Se eu tenho um ângulo, aí eu tenho esse outro ângulo, né? Esse, por exemplo, vamos supor que a cabeça da cobra tá aqui, né? A cobra tá aqui... Aqui a linguinha dela. Ela tá olhando nessa direção. Eu quero que ela olhe pra essa direção aqui. Então eu tenho que pegar essa diferença aqui, o ângulo entre esses dois vetores. E aí eu tenho que rodar a cabeça da cobra esse ângulo. Entendeu? Aí isso vai fazer ela... Cara, ela não tá aqui, ela tá aqui, né? Mas isso vai fazer a cobra rodar nessa direção. É bem tranquilo, César. Se você... César, você já... Você programa. E se você programa, você já programou em Python? Pois é, Semelo. Parece Python, essa linguagem. Bem parecido com Python mesmo. Se você já programou em Python, você vai se sentir em casa. Godot já tem essa fórmula, né? Tem uma fórmula para calcular isso, mas... Essa fórmula é complicada e o Godot já tem. Então, o que é que acontece? Essa posição da cobra, né? Que é... A gente tem que fazer isso antes, inclusive. Aí eu tenho que... A cobra, ela olha pra baixo, então o ângulo natural dela é esse aqui, né? Esse é o ângulo natural dela. Então eu precisava pegar a minha posição atual. Ponto... Eu acho que é isso aqui. Ou eu vou ter que pescar meu próprio código. Eu quero replicar pra vocês. Fernando, Godot suporta C Sharp. A linguagem principal é GDScript, que é essa linguagem que vocês estão vendo aí. É uma linguagem de script feita para a própria ferramenta. Mas ele suporta C Sharp também. Então quem está mais familiarizado com C Sharp consegue fazer.
Isso aqui é o seguinte. Eu peguei o ângulo, porque a cobra tá olhando para baixo. Então, em termos de vetor, é como se eu tivesse, né? Esse parou tudo, foi o que aconteceu. Como se fosse esse vetor aqui. Só que se a cobra estiver andando para a direita, então vai ser esse vetor. Então eu precisava desse ângulo aqui. Entendeu? Isso vai ser a mesma coisa para qualquer... Isso vai ser a mesma coisa para qualquer caso. Se eu tiver para baixo aqui, se ela estiver olhando para cá, então tem que pegar esse ângulo. Por aí vai. Então é sempre em relação a para baixo, porque o sprite está olhando para baixo. Então, peguei a rotação. Para baixo é isso mesmo, ó. Deixa eu ver se vai funcionar. Nope. Nope. Ah, já sei o que aconteceu. Opa! Bem-vindo, Fernando! Bem-vindo a... Bem-vindo também ao espaço-tempo. Tira o Delta. Não sei se é o Delta o problema, não. Acho que o problema é que eu não somei. Acho que é assim. Não. Como foi que eu fiz isso mesmo, rapaz? Tira o Delta. Como foi isso mesmo? Eu pego o meu ângulo. Não, acho que aqui é movement. Movement. Eu acho que é isso. É porque eu tava pegando a variável errada. E eu não quero ensinar a vocês, é só que eu tô querendo. Tá ao contrário e tá muito lento. Tá muito lento. Que ótimo. É. Não tô lembrado como é que eu fiz. Mais fácil mostrar essa parte. Até aqui. A parte. Vai entender. Pois bem. Pois bem. O resultado final de eu brincar com essa rotação foi que eu consegui fazer a movimentação da cobra, mas não ficou desse jeito que tá aqui. Porque do jeito que tá, quando eu coloco, por exemplo, eu tô aqui para a direita, se eu botar para a esquerda, ela dá um 180 perfeito, por assim dizer. Não tava assim, Eric vai lembrar. Se Eric estiver aí ainda, ele vai lembrar que não tava bom o controle. Não tava legal. A cobra era meio pesada. Eu achei que tava legal,
porque estava dando meio que uma curva de aprendizado no movimento da cobra. Quando você colocava na direção, a cobra não imediatamente... Aqui, ó, eu boto para a esquerda e ela vai para a esquerda. Eu boto para a direita e ela vai para a direita. Da forma que estava antes, não era assim. A cobra, ela ia indo para a esquerda, mas demorava um bom tempo para ficar completamente para a esquerda. Ela chegava quase na esquerda rápido, então tipo assim, ela dava uma virada rápida, mas quando ela estava chegando próximo do alvo, que é a esquerda, ela começava a diminuir a velocidade de virada. Ela fazia, não sei se vocês conseguem, imagina, uma virada linear é, pronto, tá aqui na direita, assim, né? Tá aqui na direita, virou para a esquerda. Não tava assim, tava... Ele começava rápido e depois desacelerava quando chegava pro final. Eric tá falando aí que era difícil girar, tinha que pegar o jeito. Eric me falou isso, eu pedi pro pessoal daqui de casa jogar, eles me falaram a mesma coisa. E aí eu pensei, não, então aí tem um problema. Tá? Foi interessante esse momento, porque eu tinha gostado da movimentação, eu tinha gostado do fato de que tava meio pesada, meio precisando controlar. Mas esse é um ponto em que você ter playtest é fundamental. Porque você se acostuma a jogar a sua própria mecânica. Você às vezes tem uma certa dificuldade no início, você programa a mecânica. E você tem uma dificuldade no início, mas como você programou, você sabe como ela funciona. Então você já começa a treinar até conseguir aprender a própria movimentação que você fez. E não é assim que um jogador vai aprender. O jogador não sabe sua intenção. Então você tem que comunicar sua intenção pro jogador. E eu não tava conseguindo comunicar minha intenção. Geometria explica isso, vira em ângulo reto, tinha que ser curvilíneo. O problema, Dan, não foi esse, não. Até porque ainda tá virando... tá curvilíneo agora. Agora ele tem uma velocidade de rotação, por assim dizer. Só que agora a velocidade de rotação tá constante. Ele tem uma aceleração instantânea. Quando você aperta o botão, ele acelera o máximo. E depois ele zera a aceleração e fica com a velocidade constante, porque não tem perda. Então ele vira lá, eu não lembro quantos graus radianos por segundo ele vira, mas ele vira constante. Não tava constante. A velocidade era o delta entre o ângulo que eu tava e o ângulo alvo. Só que o delta diminui com o tempo. Se eu tô a 180 graus de onde eu quero estar, então ele virava, sei lá, 180 graus por segundo. Não era isso não, mas só para vocês entenderem. Conforme ia diminuindo o delta, 150, 100, 80 graus, aí a velocidade de rotação diminuía também, porque o delta diminuía. Então, isso fazia com que ele...
pessoal resolveu? Resolveu agora? Agora resolveu. Estranho. Estranho, estranho. No OBS, quando eu falar... O OBS, ele tem... Vocês estão vendo aqui agora, né? É, aqui na parte de baixo. É, ele tem os indicadores de captura e... O microfone tava bom. Assim, bom do tipo, quando eu falava, ele... Indicava que ele tava recebendo o sinal do microfone. Agora resolveu, né? Vou aproveitar aqui. Colocar o telefone para carregar. Voltou, né? Voltou. Pronto, ok. Voltou? Tá tudo ok? Vamos lá. É isso aí. Pois bem, isso foi um desafio que eu enfrentei. Foi a questão da movimentação. E foi fundamental o teste. Foi submetido para James já com a movimentação melhor. Depois que eu mudei, todo mundo gostou. Então isso foi uma mudança positiva. E isso me ensinou a não ficar muito apaixonado por sua própria ideia. Inclusive, uma coisa que é complicada é, eu acho que é melhor entregar seu jogo para estranhos completos, né? De preferência na internet, não assim... quando é estranho completo, tem que ser na internet, porque se você encontrar a pessoa pessoalmente, então não é exatamente estranho. Você não vai abordar uma pessoa na rua e entregar seu jogo. Mas se você botar um vídeo do seu jogo, ou botar uma demo, um early access, qualquer coisa, e tiver feedback real, muito feedback vai ser destrutivo e muito feedback vai ser inútil, né? Tipo, a pessoa não sabe vociferar direito o que ela viu de errado no jogo. Feedback de "ah, seu jogo é ruim". Por que que ele é ruim? É, porque o sentimento de uma pessoa dando feedback é muito difícil de mensurar. Eu já vi gente dizer que o jogo é ruim. Ah, porque é ruim? Porque eu não gosto de jogo de RPG. Então, o problema do jogo não é nada no jogo, não é que o gameplay é ruim, não é que a música é ruim, não é que o controle é ruim, é que o gênero tá errado. Aí se o gênero tá errado, fica difícil, né? Então esse tipo de feedback você tem que saber filtrar, mas em geral o feedback é bom. Eu tive que forçar a barra pra Eric me dar feedback honesto, pra o pessoal aqui de casa me dar feedback honesto. E o feedback honesto que eu tive desde de cara foi o controle. Né? Voltou, né, gente? Voltou. Eu tô assumindo que vocês estão me ouvindo agora tranquilamente. E aqui. Tô assumindo que vocês estão me ouvindo tranquilamente. A arte do jogo foi uma questão que eu fiquei um pouco insatisfeito com o que eu mesmo fiz. Porque eu... Minha intenção era usar a arte do Kenny como placeholder. E depois substituir a arte. Só que minha técnica de pixel art é inexistente. Eu não domino ainda fazer pixel art. E quando você não domina uma técnica, você não consegue fazer algo fluido. Não quer dizer que é impossível. Você pode fazer uma pixel art mais simples. Tem muito vídeo interessante que mostra, tem muito jogo que mostra que... Vou pegar aqui uma entrada aqui na Jam para vocês verem. Uma arte que eu poderia totalmente eu ter feito, né? Vou procurar aqui uma arte que realisticamente eu poderia ter criado.
Tem um jogo que eu tô em mente aqui, mas eu não tô achando ele. Eu acho que esse aqui. Pessoal, vocês ficaram mudos no chat, vocês estão me ouvindo? Sim. Vamos lá. Pronto. Aqui você pula. Isso foi uma das entradas, Jardim. Eu já avaliei essa entrada, inclusive. O objetivo desse jogo é... Ele é um jogo de plataforma. Eu tenho que pegar essas flores aqui. E isso me dá, aqui no canto inferior direito, né? Isso me dá uma esfera de energia. E eu posso plantar essa esfera de energia, dando origem a mais plataformas. É uma arte super simples. Esse efeito ao fundo é um efeito de shader. Eu acho que esse cara pegou esse efeito pronto, que eu já vi vários efeitos desses na internet. Eu poderia criar essa arte, mas não rápido. Caminhada, como é? Todo feedback crítica tem que ter algum nível de contextualização. Não pode ser uma opinião de alguém totalmente aleatório. Editor, assim... Quando você faz playtest com outras pessoas, realmente é importante estabelecer. Não é útil dar para um completo aleatório, mas é muito raro você entregar seu jogo para um completo aleatório. Quando você coloca esse jogo, por exemplo, você chega num fórum de Resetera, por exemplo. Tem um Resetera, ou então no Reddit, no subreddit de Game Dev. Não travou o vídeo? Assim, eu parei só. Né? Veja aí, ó. Eu tô me movendo agora com o boneco. Travou o vídeo? Que eu tinha parado pra falar. Travou pra mais alguém aí, pessoal? Tá normal. Não foi porque... Não foi porque eu parei, não? Tá seguindo normal, né? Então... Bom, feedback. Quando você coloca seu jogo num fórum, tipo Resetera, ou então num fórum de Game Dev, imediatamente não são mais pessoas aleatórias. Ali todo mundo tem alguma experiência com o jogo. Não necessariamente desenvolvimento de jogos, mas com o jogo. A maioria vão ser jogadores. Se for no fórum de Game Dev, muitos vão ser Game Devs. Então, Titovski, quando você faz isso, realmente já filtra. Porque você, por exemplo, eu tenho minha filha de 4 anos aqui, eu podia entregar pra ela jogar. É uma pessoa completamente aleatória e não vai ter um feedback útil. Eu poderia chegar pra minha mãe e dá o jogo. Minha mãe não joga, minha mãe é avessa à tecnologia. Minha mãe se bate pra usar o WhatsApp, pra vocês terem uma ideia. E ela não teria feedback útil pra me dar, realmente. Aí tem que ter uma contextualização. Mas dito isso, quando você já faz esse pré-filtro de que você entregou seu jogo pra um jogador de videogame, esse filtro já te diz muita coisa, se sua massa for suficiente. Aí é claro, quando você tá querendo testar um aspecto específico do jogo, eu tô feliz com o meu jogo, eu só quero testar o movimento. Aí você pode contextualizar a pessoa um pouco mais, né? Eu quero que você teste o movimento. E não falar mais nada. Não é bom viciar a pessoa, porque, por exemplo, se você quer testar se seu movimento é intuitivo e você ensina a pessoa como o seu movimento funciona, você não consegue testar se é intuitivo, porque você cortou, você fez spoiler, né? Você cortou da pessoa o aprendizado em entender seu movimento. Para você testar se o movimento é intuitivo, você tem que deixar a pessoa se virar e ver se ela intuitivamente chega à resposta correta. Então, pois bem. Enfim, arte. Essa é uma arte que eu conseguiria criar,
mas não rápido. E eu coloquei o placeholder e meu objetivo era ter tempo para substituir essa arte no final. Mas eu acabei não tendo esse tempo e, assim, a arte funciona, mas não é minha arte. O jogo não ficou com minha cara. O jogo tem minha cara em termos de mecânica. Mecanicamente o jogo é todo meu. E eu tô feliz com a forma como o jogo controla. Mas visualmente não. Em termos de música, música pra mim seria um enorme desafio e seria legal eu ter feito. Mas definitivamente eu não conseguiria fazer rápido o suficiente. E Eric ter me oferecido a música foi ótimo. Porque... não é minha música, mas eu escuto a música de Eric há tanto tempo e eu sinto como se... Assim, é a música que eu pagaria alguém pra fazer pra mim. Se eu fosse um game dev profissional e eu tivesse um artista contratado e um músico contratado e etc, né, um level designer contratado, o artista seria Eric, né, o cara com quem eu já trabalho faz tempo. A música, ó, fantástica. Eu já trabalho com o Eric faz tempo no Cosmic, já conheço a música de Eric muito bem, é meu amigo. Então, pra mim, é uma música que acidentalmente casou perfeito, eu não teria feito melhor. Né? Isso, André... Como é? André.exe. A maioria da crítica que você vai ter nesse contexto é inútil. Maioria. Filtrar é um trabalho, é uma arte por si só. É filtrar. Aí você pode dar alguma contextualização de ó, quando você coloca um jogo em Early Access, né, não Early Access do Steam. Eu acho que o Early Access do Steam já está estigmatizado. As pessoas já estão indo com uma mentalidade de ame ou odeio pro Early Access. Eles não conseguem dar uma crítica construtiva de que ó, esse jogo ele tá quase lá, mas para melhorar precisa disso. Eles só interpretam que o jogo, ó, não, porcaria, nem para Early Access serve. É esse tipo de pensamento que você tem. Mas se você criar uma demo e publicar num fórum feito para isso, um fórum de game dev, e ó, esse é um jogo, é uma demo, é uma tech demo. Eu quero verificar se isso é um conceito divertido, né? Você tá fazendo um jogo de puzzle, aí você bota um puzzle, né? Pô, eu quero verificar se tá divertido esse conceito do puzzle, né? Aí, um exemplo de um jogo que poderia ter recebido um playtest aqui nas submissões é esse aqui. Esse jogo é legal, inclusive. Vou até dar um mute, porque eu acho que a música desse jogo, inclusive, é bem legalzinha. Então, não sei se ele vai rodar aqui. Rodou? Sim. Tem como dar skip nisso? Tem. Entendeu? Eu não tenho como dar full screen. É um jogo da memória. É um jogo da memória, basicamente. Né? Eu tenho duas cores. Eu tenho quatro luzes para escolher. E cada luz dessa só pode assumir duas cores, porque o jogo me disse que são duas cores. Então, por exemplo, aqui, ó, vou checar. Eu errei todas. Então, todas são amarelas. Pronto, acertei. Próximo. Entendeu? Duas cores ainda. Eu vou checar. Então, essa é branca e a terceira é branca. A segunda não é, como só tem duas cores. Então, branco, amarelo. Checar, acertei. Aí agora aumentou para três cores. Então, checar. Só essa é branca. Então, essa, deixa eu ver. Amarelo. Checar. Então. As três são laranja, essa é branca. Pronto, por aí vai. Pronto, é um jogo da memória. Eu tive um problema com esse jogo, que foi o seguinte. As luzes estão aqui para você memorizar a cor, mas você não interage com as luzes. Eu não posso apertar o botão na luz.
a interface aqui embaixo, né? Cada botão desse corresponde a uma cor. E o jogo fica interessante mais tarde, ele ganha mais níveis aqui, fica bem mais interessante. Mas o fato é, eu interajo com o jogo através dessa interface aqui embaixo. Sendo que o jogo aqui em volta ele é bonito, né? Você vê que a arte é bacaninha, tem essa coisa meio sci-fi, parece uma interface de uma. Justamente a história do jogo é que você está lidando com a interface de uma inteligência artificial que enlouqueceu. Então você tem toda essa arte e você não precisa olhar para nada disso. Você pode literalmente só jogar o jogo aqui embaixo. Aqui, ah, isso aqui acertei. E não. E. É game over, ok. Isso é um problema que eu identifiquei e eu fiz um comentário, né? E aí o desenvolvedor falou que, poxa, verdade, eu queria ter pensado nisso. Eu não sei quanto playtest ele fez, não sei dizer. Talvez ele tenha feito playtest, ninguém teve a ideia. Talvez ele tenha feito playtest só com a família dele. E aí todo mundo, ah, legal, legal, porque esse é o problema de fazer com a família. Todo mundo quer dar suporte a você, então as pessoas às vezes não falam as falhas. Não sei o que aconteceu. A parte importante é que ninguém deu essa sugestão para ele. E é o tipo de sugestão que você pode só receber se você largar seu jogo pro mundo ver. Você vai ter que filtrar muita baboseira, mas vale a pena. Então, pois bem, a arte. Não queria ter mudado. Eu uso essa ferramenta para fazer arte, que o nome é Pixelorama. E ela ainda tá, você vê que não é versão nem 1.0 ainda. Ela diz aqui estável, mas ela dá umas travadas de vez em quando, dá uns problemas. Mas é uma boa ferramenta. Infelizmente, a minha ferramenta dos sonhos de editar pixel se chama AZPrite. É essa ferramenta aqui. É muito legal essa ferramenta porque, inclusive, a. Deixa eu ver se eu consigo mostrar a interface. A interface da ferramenta é feita em pixel art também. Só que ela é paga. É, e não é cara. Ela não é cara. Ela custa 20 dólares. Mas 20 dólares com o dólar atual. É 100 reais. É 100 reais. Ah, Danilo, por que você não pirateia? Olha só, eu não vou catequizar ninguém. Eu não quero dizer aqui que, ah, não sei o quê, se você pirateia, você é o demônio. Não, eu já montei CD de pacotão de programas, eu já comprei CD de pacotão de programas. É, todos os jogos que eu joguei para PC na minha infância, eu nunca paguei por um jogo na minha vida. Então, eu só, na infância, hoje em dia eu pago pelos meus jogos. Então, não sou eu aqui que vou catequizar ninguém. Eu, pessoalmente, não me sinto confortável em piratear um jogo de 20 dólares. Entendeu? Eu uso um software de produção musical chamado Reaper. É, ele também é pago, eu não lembro o valor dele, eu acho que é 20 dólares também. Ou era 30, não lembro. Não, era, acho que era, ele era mais caro, acho que era 60 dólares. Mas eu comprei o Reaper a 60 dólares, quando o dólar estava a 2 reais e pouco. Então eu paguei no Reaper a 60 dólares, um pouco mais do que eu pagaria no AZPrite a 20 dólares. Né? Então eu não estou conseguindo justificar esses 100 reais, mas ao mesmo tempo eu não consigo justificar piratear a ferramenta. Né? Eu estou quase um dia. Ela tem um demo, né? Então eu não tenho nem. Aí tem uma versão trial, só que essa versão trial não permite salvar. Então eu nem posso justificar piratear para conhecer, porque até para conhecer tem um trial. Como é, André? Como é? André, se isso for verdade, eu vou comprar em live agora. Agora. Cadê?
Modo família, porque mais pessoas usam computador aqui em casa. Loja. É, não é isso mesmo, é. Imagine só, ó, Easy Price é uma ferramenta extremamente nicho. Por quê? Você pode fazer pixel art no Photoshop. Você pode fazer pixel art no GIMP, que é a versão open source do Photoshop. Tem outra ferramenta chamada Krita. Também é open source. Qual é a diferença do Krita para o Photoshop? Eu uso Krita. Eu uso GIMP também. Qual é a diferença do Krita para o Photoshop e do GIMP para o Photoshop? Oh, esqueçam tudo que eu falei. Qual é a diferença do Krita para o Photoshop e do Krita para o GIMP? O Krita é uma ferramenta de desenho. Você pode. De arte digital, por assim dizer, né? Deixa eu pegar aqui o. Deixa eu ver rapidinho aqui. Que o Winamp se intrometeu. Aqui, eu pegar a tablet de desenho. Aí, ó. É com a tablet. Eu pegar aqui, ó. Eu tô apertando o botão sem querer aqui, porque eu tô na posição. Ah, não quero. Pois é. Você pode fazer isso no GIMP. Você pode fazer isso no. Cadê o Steam? É. Vejo muito o streamer Mirage42 Sit. É Twitch? Deixa eu ver aqui. Aqui. Ah, tá ao vivo agora, inclusive. Deixa eu ver os vídeos dele. Deixa eu ver. Tem algum vídeo dele que esteja aqui? É esse aqui? Ele tá usando. Ou ele tá jogando aqui? Depois eu vou olhar com calma. Vou olhar. Valeu. Valeu pela recomendação. Eu vou dar uma olhada. Tá mudo aí o Twitch? Não quero que o som vaze. Deixa eu buscar aqui. Aze Sprite. Nossa! Descontão! Ah, ó! Me dei um minuto. É sério, ó, em live. Deixa eu ver se a interface vai ter algum aspecto de segurança. Se não tiver nada de segurança, eu. Deixa eu ver aqui. Eu vou ter que pausar a live. Só um momentinho.
Oi, desculpa a demora. Demorei bastante porque deu... Não é? Coisas de software, coisas de PC. Pronto, tá aqui. Vamos lá. Imprimi meu recibo. Imprimi como impressora. Ó, PDF, gerar um PDF. Salvo na área de trabalho. E voltar à biblioteca. Aí, cadê? Pronto. Né? Quem foi mesmo que deu a dica de que tá R$ 26? Foi o André que falou que... Cadê? Quem? Tô procurando aqui quem foi que me deu a dica. Foi o André, né? Foi o André mesmo. Aqui, ó. André, muito obrigado. Você acabou... Ó, você vê. A live já valeu a pena. A live já valeu a pena. Inclusive foi atualizado para 1.3 recentemente. Vou até colocar aqui mesmo. Pronto. Agora eu tenho o EasyPrite. Pronto. A próxima jam já vai ser usando o EasyPrite. Pois é. Eu queria até falar sobre isso. Quero terminar a live aqui, porque a Eric quer emendar com Resident Evil. Eu acho que não, mas se vocês quiserem que eu mostre algum aspecto específico do jogo, do código dentro, esse Gomes talvez queira, não, acho que não, porque eu acho que eu consegui mostrar tudo. Mas se vocês quiserem, podem pedir que eu faça. Eric que vai dizer, hein, Eric? Você prometeu, você vai emendar o Resident Evil? Vê aí. Quero que instale aqui para eu rodar a primeira vez. Software, iniciar. Ahá! 64x64 RGBA, porque eu não sou. Indexado é para os mestres, né? Que ele tem uma paleta bastante limitada. RGBA é 16 milhões de cores. Ok. Vamos lá. Eu ainda vou ter que aprender a ferramenta. Tem um... Qual é o canal que eu sigo? Até assisti um vídeo dele recente aqui. Ó o vacilo, ó. Ó o vacilo. Ainda bem que são dados parciais.
Ó, aqui, ó. Tá vendo esse vídeo aqui? Ele vai julgar mais jogos. Não vai julgar o meu porque... Ah, não, esse cara vai ver meu jogo, porque esse cara é um juiz diferente. Aí, ó, Eric. Esse cara é um juiz diferente, ACB Games. É outro juiz, não é aquele. E eu vi, tem uma planilha. Deixa eu ver aqui. É, César, entre os dias 26 de maio e 1º de junho. É, mais ou menos uma semana aí. É o tempo da Jam. A Jam, o jogo só poderia ser feito nesse tempo. Você não poderia ter um jogo anterior. É, essa planilha aqui tem todos os jogos e o streamer que vai fazer. Aí o meu está aqui. Ah, se bem que o meu já foi julgado pelo Jade Decobold. Ele já foi julgado, tá aqui o link. Eu não sei se esse cara vai ver, porque essa planilha é atualizada o tempo todo. Então, ela, como é que se diz? Tava aqui a URL desse cara. Aí eu, só que eu não sei o que é que vai acontecer. Eu não sei se cada jogo só um juiz olha ou não. Mas esse cara tava agendado para ver meu jogo também. E aí vai ser que horas? 2h30. Daqui a pouco, 7 minutos. Vai concorrer com a live de Eric. Eu vou ver a live de Eric, óbvio. Eu vejo depois o julgamento. Cadê o Sprite? Aqui. Ah, sim, eu ia mostrar o canal que eu sigo, que é muito bom pra quem gosta de pixel art. Esse cara aqui, ó. A pixel art, deixa eu ver se eu... Aqui, ó. Ele tá, deixa eu ir bem pro final. Quero ver se eu acho um ponto em que ele tá mostrando a arte dele mais a fundo. Aqui, pelo tamanho, é um devlog. Ele tem o próprio jogo dele que ele tá fazendo, né? Mas ele tem aula também. É como fazer personagem isométrico, como usar referência, né? Como eficientemente. Eu acho que é, João. Eu não tenho certeza. Deixa eu dar uma olhada. Não, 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 não. Windows, Mac e Ubuntu, né? Eu acredito que por ter comprado no Steam eu tenho acesso a todas as versões. Eu acredito. Não me importa porque eu uso Windows, né? Meu Windows é um Windows OEM, né? Veio com a máquina, então eu uso. Eu sei usar Linux, inclusive no meu trabalho eu uso Ubuntu também. Mas em casa eu uso Windows porque não tem jeito. Para jogar, não que o Linux não seja capaz. O problema do Linux em termos de jogos não é capacidade de rodar. É biblioteca. Não tem. A biblioteca dele é menor. Pronto, é um fato. Então. Pois bem, eu vou ver vários vídeos desse cara agora. Aqui, ó. Isso é justamente, ele tá. É um vídeo sobre como usar referência para criar sua arte. Então ele tá aqui com a foto de árvores reais, né? E usando agora. Opa! É Big Al Games, 1968. Valeu pela hospedagem. Seja bem-vindo. É. Eu não teria nenhum problema em só usar o Ubuntu, mas aqui em casa o pessoal não curte e tem os jogos. No trabalho é 100%, no trabalho minha máquina só tem o Ubuntu. Inclusive, lá no trabalho tem projetos em Windows. Eu sou desenvolvedor, tem projetos em Windows, e o que acontece é que os projetos em Windows têm equipes dedicadas, um grupo seleto que tem Windows na máquina. É 10% da empresa, se for isso tudo. Deve ser 5% da empresa tem Windows. O resto é Ubuntu. É um problema de biblioteca, né? Não tem jeito. O DirectX atrapalha. O Godot mesmo tem isso. O Godot é OpenGL e o Godot 4 vai ser Vulkan. Mas o Godot não suporta DirectX. E isso é um problema para portar para Xbox, por exemplo.
Né? Fazer o Xbox, ele aceita aplicativos Windows UWP. É uma tecnicalidade. Se quiser, quem sabe do que eu tô falando, sabe do que eu tô falando. Quem não sabe, não é nada importante. Tem um tipo de programa de Windows chamado UWP que roda no Xbox. Tem jogos feitos num container UWP rodam no Xbox. Só que esse container UWP tem limitações, ele não tem acesso a todo o sistema operacional. Então, são limitações. Pode ser que não atrapalhe, porque Godot não é uma ferramenta feita para jogos grandiosos, né? Ele é mais para. Ah, o cara entrou ao vivo agora. Ele é feito para jogos menores, então talvez você nunca bata na limitação que existe. Mas se você quiser um jogo full Xbox, eu não sei se seria possível. O Godot tem porte para Switch e para PS4, mas esse porte não é público. A forma como esse porte funciona é que você. Deixa eu sair dessa tela. A forma como esse porte funciona é que você tem algumas publishers que têm acesso a esse porte. Então, se você assinar com a publisher, você pode publicar. Tem um jogo de Switch chamado Charge Kid. Esse jogo é brasileiro. Vou mostrar aqui no Steam. Ah, deixa eu mostrar. Pronto, vou mostrar aqui uma foto. Tá aqui um. Tem site? Ah, não. Esse aqui é um review. Ah, tem um review. Pronto. Eu queria. Ah, aqui, inclusive, o trailer de lançamento pra. É vídeo do YouTube, isso aqui é o quê? Aqui, pronto. Tomara que isso não esteja muito alto. O jogo é brasileiro. Eu comprei ele. Difícil. Difícil. Ainda mais com o controle do Switch. O controle é muito sólido do jogo. O controle é, mas o jogo realmente é bem difícil. Entendeu? Não é por problema de controle ruim, o controle é ótimo. Esse jogo é feito em Godot. Esse jogo é feito em Godot. A mesma ferramenta que eu usei para fazer. Pronto, ó. Tá vendo USP Game Dev e Pineapple Works? USP é a Universidade de São Paulo. Esse jogo, na verdade, pessoal, se vocês quiserem, vocês não precisam comprar ele. O jogo é open source. Deixa eu ver aqui. Pronto. O jogo é open source. Aqui, ó. Aqui o código fonte do jogo. Tá todo aqui. Né? E é um jogo feito em Godot. Ele explica aqui, ó. Você vai precisar da Godot 3.2.2, papapá. É uma versão até relativamente nova. Estamos na 3.3.2. Então, o jogo é grátis. Você pega e você compile. Então, o jogo é baratinho. O que você ganha ao comprar no Steam ou comprar no Nintendo Switch é só o fato de que alguém empacotou o jogo para você. Mas se você tem know-how, você baixa aqui o código-fonte e você compila. Não é difícil. Né? Só que onde é que a Pineapple Works entra na história? Né? A Pineapple Works, tá aqui ó, no finalzinho ele mostra, né? Pineapple Works. Aqui, Pineapple Works. Ela é uma publisher. E ela tem acesso ao kit de desenvolvimento do Switch. E acesso a um porte do Godot para Switch. E eles são super acessíveis, então você pode mandar para eles seu projeto. Ah, eu quero fazer um jogo para Switch, Danilo. Eu quero fazer em Godot, eu quero fazer para Switch. Tenha algo para mostrar, não comece do zero, né? Nem que seja arte. Se você tiver um artista, faça o artista fazer arte conceitual. Mande para eles. Se eles se interessarem pelo seu projeto, eles vão fazer um acordo com você e vão publicar seu jogo no Switch. Vai poder fazer um jogo em Godot e publicar no Switch. O que aconteceu foi que esse pessoal da USP falou com eles e eles concordaram. Eu acho que o dinheiro da venda, provavelmente boa parte do dinheiro vai para Pineapple Works. Porque a Pineapple Works meio que assumiu um risco. O jogo é super baratinho, acho que eu comprei por 3 dólares. Um negócio desse assim.
no Switch. 3 dólares canadenses ainda, que é um pouco mais barato do que o dólar americano. Mas eu acho que eles meio que assumiram o risco todo. Eles chegaram para o USP e falaram: ó, beleza, me dê o código, eu vou portar esse código para Switch, vou lançar, eu cuido com a Nintendo, eu cuido dos custos, tudo, e vocês vão receber esse repasse. Eu acredito que por conta dessa negociação, eles nunca divulgaram os detalhes, mas eu acho que boa parte do lucro fica com a Pineapple. É. Mas lembre, o jogo do pessoal da USP é open source. Tecnicamente eles iam receber zero. Então, ao invés de receber zero, eles recebem um bom dinheirinho. E é um jogo massa. Eu recomendo. Agora, quem não gosta de plataforma difícil, ele é muito difícil. Ele é. E aí? E aí, Daniel Coelho? Beleza? Pronto, pessoal. Graças ao nosso amigo André, eu agora realizei meu sonho de ter o Ace Sprite. Agora posso criar meu bonequinho. Vamos ver aqui. Aí o sprite do meu próximo jogo. O sprite do meu próximo jogo tá pronto. Pronto, agora eu posso. Porque o Pixelorama, quem não quer pagar pelo EasyPrite, eu recomendo. Ele é bom. Mas ele tem deficiências, tem ferramentas que ele ainda não tem. O sistema de atalhos dele não é muito bom. Tem coisa que você não pode usar. Não tem atalho de teclado. E ele não permite adicionar um atalho. As coisas que têm atalho, por exemplo, essas ferramentas todas têm atalho, você pode customizar. Mas, por exemplo, aumentar e diminuir o tamanho do brush, né? Do tamanho da. Ó, como ele fica lento, ó. Quando ele tá. Ele às vezes é um pouco lento. Então ele tem deficiências. Mas, para quem não quer pagar pelo EasyPrite, quer brincar de pixel art, é uma ferramenta que eu recomendo. F. Gomes, a gente bateu um papo sobre isso. Sim. Isso é uma pergunta, Bigal? Se for uma pergunta, a resposta é sim. Entendeu? Pega no new aqui, você bota que é 32 por 32. Acabou. Entendeu? Pronto. Aqui, ó. Ó o pixel, ó o tamanho do pixel. Foi uma pergunta. Sim, a resposta é sim. Entendeu? A resposta é sim. Isso ele tem. Ele tem ferramentas legais. Por exemplo, ele tem animação. Né? Se eu criar aqui os frames, ele tem o que ele chama de Onion Skin, que é um nome técnico para quando você está editando um frame, aí ele mostra o frame anterior, por exemplo, tá vendo esse pixel aqui, ele não está realmente aqui, ele está no frame anterior, mas ele te mostra para como ter uma referência. Por exemplo, isso me permite posicionar os pixels, opa, de forma a ficar natural a animação. E aí depois você pode, eu desligo aqui o Onion Skin, aí você pode tocar a animação, aumentar o frame rate. Então ele é bom, ele tem animação, ele cria sprite sheet, né? Você usa o mouse ou caneta para caneta. Caneta. Não é impossível usar o mouse não. Principalmente levando em conta que esse tipo de mesa gráfica no Brasil é cara pra caramba, né? Mas a caneta facilita um pouco. Pessoal, deixa eu encerrar, né? Eu iria jogar algumas outras entradas, mas já tá tarde e Eric quer emendar. Eric, você vai emendar ainda? Thales! Beleza? Fala Danilo, show de bola, muito bom, um abraço. Pô, valeu, valeu. Acredito que a live tem um aspecto de ser um pouco chata para alguns que não têm interesse por game dev, né? Desculpa, perdão por isso. Mas eu queria mostrar como foi minha. Essa foi a primeira. Duas primeiras vezes para mim. Duas primeiras vezes. Um,
primeira vez que eu participei de uma jam, é minha primeira game jam. E segundo, que é mais importante, é a primeira vez que eu entreguei um projeto de jogo do início ao fim. Eu comecei um projeto, terminei, ele tá jogável, ele tá no itch.io, vocês podem ir lá. Eu vou postar aqui o link. Né? Eric, você consegue escrever isso, por favor? Daniel! Muito obrigado, Daniel. Valeu. Poxa, valeu mesmo. Eric, me responda se você conhece o Daniel. Daniel, você já conhece a gente, Daniel? Ou do YouTube, ou daqui do Twitch? Fale aí. Ah, conhece. Pô, 6 meses. Nossa senhora, pelo amor de Deus. Ô, Daniel, me perdoe. Me perdoe, Daniel. Pô. Eu tô dizendo que o Eric consegue isso de uma forma surpreendente. Ó, pessoal, esse tá aqui o link. Se algum moderador puder... Deixa eu ver se eu consigo aqui. Acho que eu consigo. Pronto. Pronto, tá aqui. Então, ele roda no browser, vocês não precisam instalar. Tem pra Windows, Linux e Mac. O código fonte... Ah, detalhe, é código aberto. Se algum de vocês... Se algum de vocês tiver interesse... em aprender Godot, ou já sabe Godot e quer explorar meu código, tá lá no GitHub, tá aqui. Inclusive, se eu não me engano, deixa eu ver aqui, acho que é clicando aqui, não, é uma estrela. Nosso amigo Lohan Cain, aqui é Lohan Cain, gente, Lohan Cain, quero que fala Lohan Cain, mas é Lohan Cain. Ele tinha visto o meu... Pra ele foi um spoiler. E ele ficou caladinho. Lohan Cain, se você tiver aí... ele ficou caladinho. Ele chegou, ele achou meu projeto. Acho que ele me segue no GitHub. Ele me deu uma estrelinha, mas não falou nada. Eu nunca vi ele mencionar em live nenhuma o jogo. Porque eu tava fazendo durante a semana toda e não falei nada. Só falei quando tava pronto. Então, tá aqui, quem quiser olhar o código. Tá aqui, quem quiser jogar o jogo. Então... Foi meu primeiro jogo de Game Jam e meu primeiro jogo completo. Um jogo que eu comecei, terminei. O jogo tem tela introdutória, tem menu. Você joga, tem um game loop completo, tem tela de game over, volta ao início. Então o jogo roda perfeito. Não importa quão simples o jogo seja, pra mim foi uma vitória. E foi uma excelente experiência. Eu pretendo participar mais. Tem uma jam chegando aí, que é o... Game Maker Toolkit Jam. Eric conhece esse canal. Eric conhece esse canal. Que é o Game Makers Toolkit. Né? Esse canal, Game Makers Toolkit. É um canal bem famoso. Ele fala de game design. Fala de design de jogos. Ele disserta sobre vários jogos. E há algum tempo eles inauguraram a GMTK Game Jam. Falta acho que 2 meses ainda pra começar, eu vou até dar uma olhada. Mas eu... Essa jam é mais difícil, são só 2 dias pra fazer o jogo. E... eu quero participar. Eu quero participar. Se for 2 meses mesmo até a jam, eu vou usar esse tempo pra aprender um pouco mais Azprite. E aperfeiçoar minhas técnicas de Godot. E... vamos, me desejem sorte, que o meu próximo jogo eu quero que seja mais original, eu quero me arriscar mais. E esse é o processo. Você faz um projeto, entrega, erra, aprende e leva o aprendizado pro próximo. Entendeu? Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Somos 33 no momento. Fiquei surpreso até, porque basicamente eu só tô batendo papo com vocês. Eu achei que fosse um pouco chato, fosse um pouco menos gente, mas... Obrigado pela participação mesmo. De coração. Eric, e aí? Qual foi a mensagem de Felo só apagaram? Ok. Felo tá dando spoiler? Vá na URL do jogo. Vai na URL do jogo, João. E nas opções de download, a última é o link do GitHub.
Vai almoçar, né, Eric? Então, pessoal, daqui a pouco, aqui mesmo no Twitch, Eric com Resident Evil 2. Vamos acompanhar ele. Valeu? Muito obrigado pela presença de vocês. E espero que tenha sido enriquecedor. Sei que às vezes é um pouco chato. Eu gosto de ver minhas lives depois para ver o que é que eu posso melhorar. Mas é sempre um prazer estar com vocês. Obrigado e até daqui a pouco.